No século XIX, ele foi considerado pelos caçadores da época como um dos 5 animais mais difíceis de se rastrear e mais perigosos para se caçar. Um verdadeiro tanque blindado de guerra, grande, robusto e pesado, capaz de atingir a velocidade de 55 km por hora, dotado de uma couraça rígida e grossa, armado de chifres enormes na cabeça. Verdadeiras lanças capazes de atravessar e perfurar quase tudo que tocarem. Hoje apresentamos Rinoceronte, o gigante blindado da África. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Olha Isso. Quem não sabe, rinocerontes são grandes mamíferos perissodáctilos, ou seja, aqueles que têm um número ímpar de dedos nas patas, semelhantes aos cavalos. Então, como eu havia dito antes, os rinocerontes no século XIX eram considerados pelos caçadores da época como um dos 5 grandes mamíferos da África mais difíceis de se rastrear e mais perigosos para se caçar. Por fazerem parte dessa lista dos 5, adotou-se um termo conhecido até hoje como Big Five. Família, o hipopótamo só não está nessa lista por se tratar de um animal de fácil rastreação, assim como os crocodilos. Achou-se uma lagoa, acha-se os crocodilos ou os hipopótamos. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas voltando, os outros animais que fazem parte dessa lista do Big Five são o leopardo, o leão, os búfalos e os elefantes. Agora, focando nos maiores rinocerontes, os rinocerontes brancos, e só lembrando que existem mais 4 espécies que são os rinocerontes negros, os rinocerontes indianos, os rinocerontes de Java e os rinocerontes de Sumatra. Esses últimos estão em estado de vulnerabilidade, quase extintos, com apenas 80 indivíduos, tudo devido à caça desenfreada. Enfim, os rinocerontes brancos são indivíduos de 3,70 m a 5 metros de comprimento e altura que varia de 1,70 a 1,90. O bicho é grande, seu peso pode chegar entre 3 a 4 toneladas. E como eu disse antes, mesmo com o peso deste, ele pode correr a uma velocidade de 55 km por hora. Já pensou um animal grande desses, com chifres enormes, correndo atrás de você? É um pesadelo para ninguém botar defeito. Eu entendi a referência. Dizem que os rinocerontes não têm boa visão, por isso atacam tudo que se aproxima deles, principalmente se tiverem com filhotes. Ah, e falando em filhotes, os rinocerontes possuem uma média de vida que varia entre 40 a 50 anos. Nada mal. Não sei quanto a vocês, mas olhando assim, parece que os rinocerontes são parentes dos triceratops lá da pré-história. O que vocês acham? Não. Não. Hoje, assim como outros tantos animais da África, o rinoceronte é caçado indiscriminadamente. Se continuar assim, nossos netos só conhecerão este animal magnífico por fotos e vídeos. Espero que as autoridades consigam de fato protegê-los para que no futuro possamos vê-los aos milhares na savana africana. E na Ásia, é claro. Família, então é isso. Aqui rola vídeo toda semana, voadora no like, deem aquela detonada na inscrição para ajudar no crescimento do canal. Valeu, é nóis e fui!